ó, quem quiser alface, ó, aqui no Comercial Caiçaras, Gama DF, como é que é? É Ponte Alta. Ponte Alta. Qual o seu nome? Aldemiro. Aldemiro aí, ó. Traz um. Orgânico ainda. Orgânicozinho pra galera aí, coisa boa. Ó, Marção, ali, Marção, ó, na mesinha ali, ó. T-Rex é isso, ó. Chega. Traz um lanchezinho aí, ó. Pit Stop. Hein, Marção? Galera, bom demais, mano. Manda seu recado. Aí, tá bom. Tá bom, batendo. Galera, ó, agora, ó, tomar um Gatoradezinho pra retornar legal. Pedalzinho show de bola, ó. Intenso. Pedal rápido e intenso. Rápido e intenso, mas bom, muito bom. Vamos chegar antes de meio-dia, será? Muito antes. Ó, o bicho, ó, patrocinado, ó. É de puro. Ele te dá asas. É muito merda. O gordinho bebeu todo meu Red Bull. Você quer voar, safado? Você tá só o pó da rabiola. Fica certo. Entendi.
fumaça, né, velho? Pra pegar esse eucalipto novo aí, ó. Já tá com aquela cara de acabado, né? O massa é que a gente conhece tudo, né, velho? Igual, por exemplo, esse primeiro descidão aqui, dá lá antes da subida da Naja, né, velho? A gente sabe tudo que é buraco, velho. Aí, ó. Vamos vocês na frente também. O problema da 32 é que o cara na 34 e na 36, 32 não, acho que é 30, né? Na hora que o cara coloca força, a minha aqui é. A minha é 36, velho. É. Na hora que o cara coloca força, ó. É. Só na subida que o cara...
Lá é pro Gama.
vazio. O que falta em nós é o amor. Se não tem. Em vista da cidade subida, tá ótima média.
Bora!
fim de pedal, mais um pedal do T-Rex. Foi top ou não foi? E aí? Eu ia perder. Vou ser sincero, mim mesmo, que era tinha que vir pra... 60, 60 e quanto deu? Poder fazer o pedal. 64 km, chegamos aqui 11h20 da manhã, tá bom demais, pra poder galera. Fazer o pedal sábado que vem pra Peri, eu tive que fazer hoje. 600 de altimetria. Aí a minha mensagem é o seguinte, quem não tiver preparado, não vá sábado que vem. Porque tá muito quente, muito calor, muita poeira. Fala pro cabeça fraca agora. Fala Jorge. Ei, Jorge, leva muito sal, viu? Porque tu vai dar muita cãibra. Não, agora o Marção vai mandar mensagem pro Juninho. Vai, Marção. Juninho, seu otário, cadê você? Vai treinar no CD, viu? Essa galera é demais. Agora os camaradas vão pra casa. Tranquila, galera, ó. Sensação de dever cumprido. É. Cara, foi um pedal de magão, cara. Pode almoçar de boa. Todo coerado demais. Alma limpa. Show. Hey.